bom desempenho, boas câmeras, construção em metal e várias características de um topo de linha. Tem como superar o S20 FE com tantos pontos positivos? Bom, vamos tentar esse feito com o Galaxy A54, que chegou no comecinho de março, trouxe vários pontos premium, porém ainda conta com um SoC de intermediário. Será que o A54 vai tirar o trono do S20 FE? Fica comigo que eu vou te explicar. E se você gostar de algum dos dois modelos, tem links na descrição e comprando por lá, você ajuda a gente a continuar trazendo conteúdo por aqui, já que a gente ganha uma pequena comissão por isso. E eu tenho duas dicas para te dar para economizar sempre. A primeira é entrar no nosso grupo de ofertas no Telegram, que sempre tem bons produtos que passaram por aqui e a nossa equipe separa. A segunda é baixar o comparador de escolha segura, seja como extensão do seu navegador ou como aplicativo para Android. Ele mostra o histórico de preços, compara esses preços e te envia alertas quando aquilo que você quer chegou no preço que você deseja. Recados dados, bora colocar esses dois Galaxy para trabalhar? Sobe a vinheta! O primeiro destaque desse comparativo é a diferença entre os dois smartphones na parte física, tanto em aparência, mas também em materiais. O S20 FE tem aquele bloquinho de dominó na traseira para envolver as lentes, e mesmo tendo um componente a mais, o espaço ocupado é menor do que o Galaxy A54. Esse abandonou a parte saltada da traseira, deixando apenas as lentes empilhadas, com o mesmo formato de semáforo, porém mais limpo e mais leve. A segunda diferença é o vidro no smartphone da linha A, com um frame de plástico, enquanto da linha S investe no metal para as laterais e plástico na traseira. E eles também conseguem mostrar como o design arredondado ficou datado, com essa traseira da S20 FE dando a sensação de um aparelho inferior. Eu acredito que essa tenha sido a decisão da Samsung de colocar os seus smartphones intermediários mais próximos aos topos de linha, ao menos no aspecto estético. A vantagem nesse caso é que o S20 FE é mais estreito, ficando mais confortável para usar com apenas uma mão. Já o A54 cresceu e ficou desajeitado, exigindo uma pegada mais firme, principalmente por conta do vidro na traseira. Não temos Gorilla Glass Victus aqui, apenas o Gorilla Glass 5, que é menos resistente a quedas, aliás. Sendo assim, você precisa decidir pelo aparelho que te agrada mais em construção, aparência e o que vai ser mais durável na sua mão. O Clayton mesmo já teve a experiência de pegar um celular novinho, derrubar e quebrar. E dói, pode acreditar. Ambos vão exigir o kit completo, com capinha e película, pois o S20 FE arranha bem fácil nessa tampa fosca e depois de uns meses de uso, ele vai estar carregando essas marcas, caso você não seja tão desastrado quanto nós aqui do time. E por falar em película, bora falar de tela, pois esse tema vai ser um pouco polêmico. O smartphone da linha Fan Edition traz uma proteção ainda mais inferior na frente do smartphone, com Gorilla Glass 3. Enquanto o Galaxy A54 segue com o mesmo vidro da traseira na frontal, o Gorilla Glass 5. As diferenças não param por aí, já que a Samsung fez um corte severo no seu topo de linha de entrada, colocando um Super AMOLED com brilho baixo, cores mais apagadas e qualidade inferior. Já o intermediário chegou com brilho de 1000 nits, qualidade de painel superior, mas sem suporte ao HDR10+. Ambos compartilham a mesma resolução Full HD+, mas no A54 temos 1080x2340 pixels, contra 1080x2400 do Galaxy S20 FE. Esses 60 pixels a mais servem para compensar a diferença de tamanho entre eles, que é mínima, mas existe. São 6,5 polegadas no S20 FE e 6,4 polegadas no A54. Apesar de ambos trazerem uma borda grande, o modelo mais poderoso disfarça isso bem com o vidro 2.5D, que faz essa leve curva no encontro do vidro com as laterais. Já o modelo intermediário, além de não ter um recurso que ajude a esconder essas linhas mais agressivas, também aumentou todo o contorno da tela. Eu não sei o motivo, afinal é um display Super AMOLED e não deveria sofrer com vazamento de luz. E eu descarto totalmente essa possibilidade pelo contorno da lente frontal, que quase não existe. O fato é que mesmo tendo essa cara mais delineada, o A54 consegue ter uma tela mais agradável que o S20 FE no final das contas. E os dois possuem tela em 120 Hz, porém só o Fan Edition consegue usufruir disso ao máximo, incluindo os jogos que dão suporte. E deixa eu te lembrar de se inscrever aqui no canal, porque a maior parte de vocês que passa por aqui não é inscrita. Então dá uma pausa no vídeo para se inscrever e aproveita que você já parou para ativar o sininho e sempre saber quando tiver um vídeo novo nosso por aqui, fechou? Bora continuar! Seguindo para a parte de processamento, o S20 FE certamente leva vantagem contra o A54 nesse ponto, mas o modelo vendido atualmente no Brasil conta com menos RAM e provavelmente não chega tão longe de atualizações quanto o recém-lançado A54. A versão original do S20 FE chegou no mercado com Android 10 e está com atualização garantida até o modelo 13. Já o de 2022 chegou com Android 12, mas deve parar no Android 13, assim como seus irmãos, afinal é o mesmo hardware. Já o Galaxy A54 chegou com Android 13 e tem promessas de mais 4 anos de atualização de One UI e mais 1 ano de segurança. Ou seja,
vamos até o Android 17 e até 2028 com atualizações de segurança. Um período longo de atualizações para os telefones mais básicos, por exemplo. No uso, eu preciso reconhecer que o aparelho mais antigo ainda é mais poderoso, por trazer um socket topo de linha. São 8 núcleos rodando a 2.85 GHz no mais potente e 1.8 GHz no mais básico. A sua construção é em 7 nanômetros, que era a melhor litografia da época. Já o Exynos 1380 roda com núcleo máximo de 2.4 GHz e 2 GB de economia, ou seja, ele vai melhor quando as tarefas são mais básicas, mas aí vai pior quando o assunto é poder de fogo, tarefa pesada mesmo. Porém, uma vantagem de ter um socket mais atual é a sua otimização. Ele foi construído na litografia de 5 nanômetros. Ele não vai esquentar menos que o Snapdragon, mas vai garantir mais economia. Segundo os testes sintéticos, o telefone antigo está com pouco mais de 25% de vantagem contra o mais novo. Por algum motivo, a gente não conseguiu instalar o Geekbench 5 no S20 FE. Por isso vão números do Geekbench 6, 729 pontos no single core e 3.115 no multicore. No Galaxy A54, foram 782 pontos no single core e 2.682 no multicore. No AnTuTu, essa diferença também fica próxima de 25%, um pouco acima, sendo 633 mil pontos para o Galaxy Fan Edition e 507 mil para o telefone da linha A. Mas o que mostra a diferença entre o smartphone topo de linha e intermediário avançado é o poder da GPU, que tem uma diferença de mais de 60 mil pontos entre um e outro. Isso dá uma boa folga para o modelo de 2020 ir melhor nos jogos, mesmo sendo uma plataforma mais antiga. Jogando, o Galaxy S apresentou problemas, mesmo com Genshin Impact, que é o jogo mais pesado da Play Store. A vantagem, como eu disse no começo, é poder rodar jogos como Wild Rift em 120 Hz. O Galaxy A54 também manda bem nos jogos, porém com algumas limitações. Os gráficos ficam um pouco abaixo, mas eles conseguem rodar exatamente as mesmas coisas. Porém, teve uma situação com o S20 FE que me deixou incomodado e que eu não sei se isso é um bug ou se é pelo tempo de uso do smartphone. Mas o fato é que durante os testes de câmera, o celular ficava dando uns trancos na interface, como se estivesse bloqueando a tela de forma involuntária. Mas logo em seguida, voltava para o aplicativo de câmera. E essa é a parte ruim de pegar um celular de 3 anos atrás e colocar várias atualizações nele. Uma hora vai surgir um problema, uma complicação, e isso vai incomodar durante o uso. Mas antes de falar de câmeras, bora falar de bateria, porque o Galaxy A54 tem vantagem aqui. Primeiro, por ser um projeto novo, com um socket de litografia menor, e segundo, por ter 500 mAh a mais que o concorrente. São 5.000 no mais novo e 4.500 no mais antigo. O Asphalt 9 no Galaxy A54 consome 12% e 25% no S20 FE. Em Call of Duty, é 15% contra 19% na mesma sequência. Lembrando que no modelo da linha A, Genshin Impact consome 19% por hora, ou seja, ele é bem mais econômico nos jogos que o Fan Edition. Outros pontos onde o A54 vai melhor: navegação 9%, YouTube 6% e gravação em 4K com 15%. No Fan Edition, esses números sobem bastante, 11%, 18% e 19% respectivamente. Porém, os testes do S20 FE foram feitos em 1080p, enquanto os do A54 já foram feitos em 4K. Se pegarmos números mais atuais, a gente vai ver que a Samsung deu uma boa otimizada na One UI. Mas o contra de um socket potente como o do 865 é que ele exige bastante bateria. Uma forma de contornar isso seria com um carregamento mais rápido, mas o S20 FE acaba levando a pior novamente. Mesmo com um carregador de 15 watts, igual ao carregador do A54, ele levou 2 horas e 5 minutos para encher o tanque menor, enquanto o intermediário fez uma recarga completa em 1 hora e 50 minutos. Eu sei que a diferença não é grande, mas só por ele ter uma capacidade maior de armazenamento de energia, já deixa o modelo de 2020 em maus lençóis. Tá, mas agora sim, bora falar de câmeras, porque o S20 FE até consegue fazer um bom trabalho, mas em vários momentos podemos notar uma performance melhor do A54, geralmente em fotos com a lente frontal, que tem 32 megapixels nos dois smartphones. Tecnicamente, é o mesmo hardware, com abertura igual e mesmo tamanho de pixels. A vantagem fica para o Nightography, que chega para o intermediário, enquanto o modelo antigo da linha FE fica de fora dessa festa. O A54 tem no conjunto traseiro uma lente de 50 megapixels, uma de 12 ultrawide e uma de 5 megapixels para macro. Já no topo de linha de entrada, a sequência de 12 megapixels, 8 megapixels e 12 megapixels nessa ordem, sendo que o sensor com menos resolução tem zoom ótico de 3x. Comparando as lentes principais, o Fan Edition não consegue entregar a mesma qualidade do telefone da linha A. As fotos são mais saturadas e as sombras mais escuras. Elas ainda vão muito bem sob a luz do sol, mas não tão bem como o A54. No intermediário da linha A, temos fotos mais parecidas com o que estamos vendo fora das lentes, com cores naturais e fotos mais iluminadas. Já na lente ultrawide,
eu senti o S20 FE mais equilibrado no conjunto geral das fotos, perdendo apenas o controle de balanço de branco e HDR. Como ele se preocupa em deixar todas as regiões da foto mais claro possível, ele acaba estourando algumas das luzes. No A54, esse efeito é o oposto. Ele regula bem as luzes e não se preocupa em perder um pouco de informação para isso. Na terceira lente de cada smartphone, não dá para comparar, pois um faz fotos em 3x de zoom e a outra faz fotografia em macro. Ou seja, você vai ter que avaliar qual das duas lentes é mais importante no seu dia a dia a fim de ter o melhor proveito do seu telefone. Só que eu não curti tanto a lente de 5 megapixels do A54 não. Fazer o foco é difícil e as fotos não ficam tão boas. Já o zoom do S20 FE é uma boa alternativa por entregar uma quantidade bastante próxima das lentes ultrawide e principal. No entanto, tem um ponto que o S20 FE tem levado vantagem desde que chegou ao Brasil, que é o seu preço. Desde que desembarcou aqui no país, o smartphone da sul-coreana vem baixando de preço, ganhando promoções e descontos e mantendo o interesse do público. Não foi à toa que a Samsung fez uma versão 5G 2022, mesmo tendo lançado o aparelho idêntico em 2020. Ou melhor, quase idêntico, porque esse modelo que a gente testou tem 6GB de RAM contra 8 da versão original. Atualmente, no site da Samsung, temos o S20 FE custando R$ 1.998, enquanto é possível achar o mesmo por R$ 1.789 no varejo online. Já o telefone recém-lançado está mais caro, obviamente. Seu preço original era de R$ 2.899, com uma promoção bacana para quem decidir comprar no lançamento, o que dobra o armazenamento. Atualmente, a Samsung é a empresa com o menor preço da internet, oferecendo seu intermediário por R$ 2.609, enquanto em outras varejistas esse preço varia bastante, chegando a R$ 3.059 no Magalu. Vale lembrar que quando o A53 foi lançado, ele chegou bem mais caro que o seu sucessor e já chegou a ficar bem próximo dos R$ 1.500, ou seja, nada impede que o A54 também sofra uma queda brusca de preço, ficando bem mais interessante que o S20 FE. Agora, se você estiver de bobeira, ver um S20 Fan Edition por R$ 1.500, como a gente já viu na Black Friday, daí não tem chance para o intermediário da linha A. Resumindo, tudo vai depender do preço na hora da compra, da aparência que você busca para o seu celular e do quanto de suporte você ainda quer receber da One UI. E eu curti muito o Galaxy A54. Acho que ele já bate de frente com o S20 FE em muitas coisas, mas a vantagem de GPU do Snapdragon 865 deixa o Exynos 1380 no chinelo. Jogos em 120 Hz são mais legais que jogos em 60. Vai gastar mais bateria, porém é melhor. Por outro lado, as fotos com cores mais realistas do A54 me agradaram mais, incluindo as selfies, o que mostra que, mesmo com várias atualizações, o Android não tem como envelhecer como um vinho. Ele vai ficar para trás, vai ter alguns pontos que demonstram a sua idade e, no fim, a decisão vai ser sua. Por isso, eu encerro esse vídeo te perguntando, na sua opinião, desconsiderando o preço, qual dos dois telefones você compraria? Deixa sua opinião aqui nos comentários, junto com aquele seu like. Aproveita para compartilhar esse conteúdo com aquele amigo ou amiga que está procurando um smartphone para comprar agora, fechou? Da minha parte, eu fico por aqui e espero ver você nos próximos vídeos. Um grande abraço, meus queridos!